Tava fazendo meu ovo, mas daí queimou meu ovo na beiradinha. Tava fritando meu ovo. 2 ovos fritos. E mais uma coquinha. Uma delícia, a cuca. Fritando meu ovo. Fritando meu ovo. Acabou queimando o ovo aí, ó. Ó pra você ver. E água pra passar o... Põe essa água junto com esse café que sobrou. Pra pôr aqui, ó. Beleza? Deixa o like, se inscreva no nosso canal. Terça-feira. Terça-feira, deixa o like, se inscreva. Terça-feira. Se quiser me ouvir, como é melhor essa terra. Ovo frito, ó. Queimou meus ovos. Fritei muito e acabou queimando os ovos. Junto com a frigideira. Você vê, viu?